rapaziada, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo, gordinha! Antes de mais nada, aparecerei todas as nossas redes sociais. Os links delas estão também na descrição. Sigam lá para não perder nada do nosso canalzinho gordo. Por favor, não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer o canal. Isso ajuda demais, não esqueçam disso. E também, se você chegou agora, se inscreva nesse botãozinho vermelho e ative esse sininho que está aparecendo aí, tanto no seu celular quanto no computador. Porque só assim o YouTube estará entregando vídeo pra vocês. Galera, a gente tá indo comer ali num asiático. Comer um asiático? Não, a gente não vai comer um asiático. A gente vai comer comida do asiático. E depois a gente vai tentar resolver um probleminha dessa nossa câmera. Pois é. Sim, galera, essa câmera ela é excelente. Ela é muito boa. Mas ela tem um pequeno defeito no botãozinho de gravar. Ela tá muito difícil pra gente apertar. E vamos ver se a gente consegue num local aqui em Nashville pra ver se eles arrumam, quanto que é. Já vimos em outros lugares, não compensa arrumar em outros lugares, porque é quase o preço de uma câmera nova. É isso, né, gordinha? É isso. Por enquanto é só. Bora já comer. Aqui é um restaurantezinho muito bom, né? Que a gente sempre vem. E preço legal, dá pra você vir comer bem. Mas é triste, porque alguém que está com regime igual eu não posso comer tanto assim igual outras pessoas. Aqui o preço do buffet muda de dia para dia. Hoje, nesse horário, custa R$6,99 por pessoa. Antes das 3 horas, porque depois das 3 horas, 3h30 já é considerado janta. E aí custa R$11,99. E aos domingos? R$8,59 por pessoa. Tanto faz, almoço ou janta. Uhum. Mas lembrando, esses restaurantes asiáticos sempre estão mudando o preço. É, por algum motivo, não sei o porquê. É, volta a comer, gordinha. Você só gosta de comer? Chegamos, gordinha. Chegamos. Já estamos aqui no local, que vamos ver se eles arrumam. Eles não deram certeza, né, gordinha? Esse nome aqui, galera, ó. Lifeline Repair. Vamos ver se ele consegue arrumar isso pra gente. E daqui a pouco a gente volta. Chegamos em casa. Chegamos. Galera, depois que a gente deixou a câmera lá, o rapaz ficou analisando a câmera durante... quase 2 horas. Isso, e durante esse tempo a gente foi fazer... dar um rolê lá na Ross, na Marshalls. E eu não tive como gravar. Até porque ele ficou com a câmera. E não temos notícias boas. Não. Ele, o que, que ele disse lá, baby? Ele disse assim, essas palavras em inglês. I'm stumped. Estou confuso. Basicamente, ele não faz a menor ideia do que seja o problema. Ele não sabe por que o botão não está funcionando direito. Ele fez vários testes e várias coisas, mexeu nas configurações. E ele simplesmente não entendeu o problema, ele não sabe. Sim, galera. E o que nos resta são ainda mais 2 opções. Nós sabemos já, com certeza, que o nosso plano, a nossa garantia lá, se quebrasse, roubasse, aquilo que a gente fez o plano de segurança da câmera, no papel diz que não cobre sobre o botão, mas eu creio que sim, por conta que é algo que quebrou na câmera, não é nada, tipo, interno, não é nada eletrônico, e sim um botão. Eu acho que a gente vai tentar ligar pra lá e ver o que que acontece. Ou um amigo da sua mãe, né? Sim. Minha mãe tem um amigo no trabalho dela que aparentemente sabe mexer em câmeras e coisas eletrônicas. E ele talvez vai dar uma olhada e ver o que é possível de fazer. Ela disse que vai ver se ele estiver lá segunda-feira no trabalho e
ela vai conversar com ele. Bom, galera, se caso nenhum dos dois a gente não conseguir, a gente não sabe o que vai fazer, porque todo mundo sabe que eu não posso trabalhar fora de casa. A gente não sabe o que vai fazer, galera. E, infelizmente, meu celular, não tô conseguindo gravar mais direito com ele. E não sabemos o que queremos fazer. Se vocês tiverem alguma dica, nos digam aí nos comentários, tá bom? Tristeza pra lá! Show tristeza, tudo vai ser resolvido, se Deus quiser. A gente tem uma coisa muito positiva. Sim. Galera, a gente foi na Marshalls, como a gente disse, e eu consegui comprar uma blusinha para mim. Olha que louca, galera. Good vibes. Vibrações positivas. O valor dela era R$14,99 e eu paguei R$7. Ela é da marca... qual, baby? The Young and Wild. Mas o mais importante não é isso. Eu baixei um número de camisa! Eu só tava usando 4XL e são agora... fala pra eles. 3XL. Yes! Yay! Yes! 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 Parabéns, amor. Não desistam dos seus sonhos, ok? Corram atrás deles, seja uma garrafa, seja o seu peso como eu, seja um canal no YouTube, seja o que for, uma viagem para o norte do Brasil, uma viagem para onde for, do Brasil inteiro, para onde for. Seja qual for, não desistam, não é mesmo? Sim. Agora vamos dormir, eu tô morrendo de sono. Chegamos aqui no Costco. Uhum. Quem não sabe é um mercado de tipo atacadão no Brasil. É um mercado ou uma loja de roupas? É uma loja tudo. Que tem tudo. E agora com quem estamos? Ai. Com a Lu, minha nutricionista. Sim, é minha, não é de mais ninguém aqui nos Estados Unidos. Eu contrataria particularmente. Só comigo tem os negócios, só comigo. E eu já fiquei sabendo que tem palmito aqui. Isso. E eu nem gosto. Imagina. Eu gosto pra caramba de palmito, cara. E a gente tava procurando muito tempo aqui nos Estados Unidos e a gente nunca tinha achado, né? Sim. Mas não somos membros dessa loja, hein? Ah, é. Como a Luana é membro aqui do Costco, você precisa ser membro pra fazer compras aqui. Você paga anualmente quanto? Em torno de $70. $70. Mas só que isso tudo é convertido depois... 2% do que você gasta aqui é convertido em crédito. Então eles falam, se você não gastar esse valor, no final das contas, você não conseguir esses $70 de volta, eles se responsabilizam de devolver os $70. Então, se você a sua compra não foi suficiente para atingir os $70, eles te devolvem. Então é meio de que graça. Compensa, galera, compensa. É de graça. É. Seria... você precisa ser membro, você paga no início, mas isso depois de um ano, eles te reembolsam esse valor. Agora a gente está aqui nessa sessão que tem algumas opções interessantes. Temos hummus, vários tipos de hummus. Eu nem sei o que é isso, velho. É uma coisa super gostosa. Isso daqui nada mais é do que um patê de grão de bico. Você gosta de grão de bico? É uma delícia. É uma comida árabe. É uma opção... bem saudável. Não tem um patezinho assim de pizza, um patezinho de, sei lá, de cookie? Não. Não temos. A minha mãe deve estar muito feliz assistindo esse vídeo. Mãe, hoje eu comi abobrinha, comi cenoura, comi couve-flor. É... vai acabar o mundo, gente. Nada, o mundo só está começando pra você. Um potinho desse aqui de 1 quilo. Tem aqui, é, ó, 850 gramas. É, quase 1 quilo, tá por R$6,39, tá bom? Isso. E é bom que você pode comer com uma bolachinha, isso, de água e sal, ou num pão integral, alguma coisa assim. Exato, essa aqui é a opção. E também aqui uma coisa que nos Estados Unidos o pessoal fala muito que americano tem uma alimentação muito ruim e tudo mais. Na média geral, sim. Mas quando eles se juntam, né, pra uns amigos ou vão assistir um jogo de futebol, jogar um board game e tudo mais,
Normalmente é muito comum eles fazerem alguns petiscos com legumes. Então tem aquela cenoura baby, tem aquele o aipo, né? Até o brócolis, tudo cru, então ali em volta, aí você precisa só de um molhinho, alguma coisa assim. Então, é, para substituir aquele molho César, né, que é muito cheio de maionese, então essa daqui é uma ótima opção. Então você põe os legumes em volta e você vai comendo com aqueles legumes esse daqui. Muito gostoso. A gente vai dar mais uma volta e se tiver alguma coisa a gente mostra pra vocês. Galera, a gente tá aqui ainda no Cotes com a Abby e a Luana, elas foram rapidinho no banheiro. E eu vou gravar rapidinho pra vocês o que a gente acabou de pegar. A gente pegou dois pacotão desse aqui, ó, de granola por 8 dólares. Um preço, eu não acho que foi caro, porque cada pacote tá ali por 4, como se fosse ver. Tá tudo certo, né? Não. Que isso daqui? Negativo, meu caro. Isso não entra. Vai ficar. Até mais. Assim não dá? Brincadeiras à parte, galera, ó. Dois potões pra você que gosta aí de Nutella. O preço é esse aqui, tá? Quantos potes são os famosos com cara? Uns 10, sabe? Negativo. Vamos não, senhora, indo. Pode deixar embora. Essa hora a gente corre, sai correndo com o carrinho. Tchau. Pude. Tchau. Antes que a tentação seja maior. Tô brava. Já estamos na fila, Luana? Estamos na fila. E aí, as compras foram boas? Acho que sim. Acho que deu pra aproveitar bastante coisa. Tinha algumas coisas em promoção. Tá dando fome. É. Quando eu e a Abby chegar em casa, a gente vai mostrar quanto que a gente pagou e o que a gente comprou, né? Galera, chegamos em casa. Chegamos. Bom, vamos mostrar pra vocês o que a gente comprou, certo? Sim. Vamos lá. Esses dois queijinhos, né? Que são o quê, baby? Queijo feta, que é um queijo bagel, acredito eu. E tem bastante proteína, tem pouca gordura. É um queijo bem saudável. E eu posso comer ele com salada, com pão. E esse pão integral, que eu também comprei. Custou 7 dólares esses dois, galera. Granola, que eu mostrei pra vocês. As duas, 8 dólares. Isso aqui é o hummus, né? Que até a Luana falou lá no vídeo pra vocês. Vem dois potes, tá vendo? Um é sabor alho e o outro é clássico. E esses dois potezinhos custou R$8,49. Isso aqui é um iogurte Greek, né? Da marca Kirkland. É um iogurte natural. E vem dois potes, que no total dá R$1,8 kg. E nós pagamos, galera, foi R$5,79 nos dois, tá? E por final, palmito, galera. Palmito pra gente misturar com a nossa salada que tem aqui, com as verduras que eu tenho comido. Esses dois potezinhos. Foi um pouquinho mais caro, porque palmito, galera, normal. Eu não sei quanto tá aí no Brasil. Digam aí pra gente tudo que a gente mostrou nos comentários. O valor. Esse palmitinho deu R$8,99, galera. No total, tudo isso aqui, ó, e o palmito, deu US$51,61, tá bom? É isso, galera. Agora, com isso aqui, eu vou ter mais opções de coisas pra me comer, não ficar enjoado sempre comer a mesma coisa. Agora também temos uma noção de como fazer compras de uma forma mais saudável. E vai melhorando também, né? Sim. Sempre vai ter, a gente vai olhar mais coisas. Então é isso, galera. Muito obrigado a todos por esses três videozinhos da semana que a gente fez. Semana que vem tem mais. E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag adeus gordura. É, galera. Adeus tudo, até o Nutella, que a gente viu lá no vídeo. Tristeza. Só que não. Porque é um lado positivo. Pra ela é tristeza, porque ela adora chocolate. Mas eu tô feliz, galera. Eu tô feliz, porque eu tô vendo o processo. Vocês viram aí a blusa aí que eu comprei. Tudo só vem a melhorar. E se você tem um sonho, não desista dele. Siga sempre em frente, demorou? Até semana que vem. Tamo junto. Misturado. E tchau. Bora agora comer lá a Nutella que a gente comprou, que a gente não mostrou, né? Vamos. Vamos lá, é. Não, não vamos, não.